Nesta quarta-feira, o Rio de Janeiro ficou mais feliz. Foi divulgada a nova pesquisa do Datafolha e as intenções de voto para Marcelo Freixo subiram de 13% para 18%. Seguimos movidos pela alegria e pela esperança de ver Freixo no segundo turno. Nesta última semana, Marcelo Freixo esteve nas comunidades Pavão Pavãozinho, Chapéu Mangueira, Babilônia, no Largo da Carioca, na PUC, na Praça Sãs Penha, na Tijuca, num encontro com 28 entidades protestantes e participou do bicicletaço do Arpoador até o Aterro do Flamengo. Na quarta-feira, 5 de setembro, Freixo participou do debate, organizado pela Rede TV. Qual a expectativa para hoje, Freixo? Boa, mais um debate, a gente não foge nem da TV, nem da sociedade civil. Quanto mais as ideias puderem ser trocadas, quanto mais os programas puderem ser apresentados, mais a sociedade vai ter a informação para escolher o seu candidato. Tudo bem? Na comunidade Pavão Pavãozinho, Freixo constatou que há sérios problemas de saneamento básico e mostrou preocupação com a política de remoções. Se a casa estiver numa área de risco que leve perigo, é importante que saiam, mas é importante que saiam para a própria comunidade num lugar mais seguro e que não sejam mandados para a Zona Oeste ou para a periferia de Bangu, de Campo Grande ou de Santa Cruz. Não há sentido na remoção feita dessa maneira. No Largo da Carioca, Freixo conversou com vendedores ambulantes e ouviu reclamações e propostas de melhoria. Por enquanto, a gente está sobrevivendo aí, entendeu? Até aparecer um que dá um brilho na cidade, entendeu? Seu filho também trabalhou como camelô? Meu filho trabalha como camelô, mas é ambulante assim, entendeu? É muito comum você encontrar pai, mãe, filhos, todos na informalidade desse trabalho. Falta uma assistência educacional e social para que essa informalidade seja quebrada, para que se crie uma alternativa de trabalho que não essa sequência de várias gerações na informalidade, porque não há assistência do poder público a essas pessoas. Marcelo Freixo se reuniu também com 28 lideranças de religiões protestantes que expressaram apoio à sua campanha. Eu acho que é muito importante mostrar que um setor grande das religiões do Rio de Janeiro pensa a política através de um princípio republicano, coloca a sua organização, a sua militância dentro também do campo religioso a serviço de uma cidade mais justa. E é isso que a gente quer. Mostrar que essa luta é muito mais ampla e que é de todos. Na PUC, Freixo participou de um debate organizado pelos estudantes que cada vez mais vem se juntando à campanha. Muito mais importante do que organizar um show no Complexo do Alemão, na Pavuna, em qualquer lugar da Zona Norte ou da Zona Oeste, é fazer com que o dinheiro público chegue e que os artistas de lá e que a produção cultural de lá possa sobreviver e possa ressignificar o seu território. O bicicletaço deste domingo atraiu centenas de pessoas e se afirmou como a campanha em toda a sua essência. A bicicleta é um meio de transporte limpo, integrado à natureza e, principalmente, assim como a nossa campanha, só se mantém em equilíbrio e em movimento pelo esforço e suor de cada um. Contamos com você rumo ao segundo turno. É o Freixo! É o Freixo! É o Freixo!